Eu sei. Talvez a tempestade na sua vida esteja muito forte agora. As ondas estão altas, o medo está batendo na porta do seu coração e você sente que o seu barco vai afundar a qualquer momento. Mas eu preciso que você ouça isso com muita atenção. Quando os ventos se levantaram e o mar se agitou, Jesus estava no barco com os discípulos. Eles também tiveram medo. Eles também acharam que era o fim. Mas a presença de Jesus mudou absolutamente tudo. Ele acalmou a tempestade com uma única palavra. Se Jesus está no seu barco, não importa quão forte seja a tempestade, você não vai afundar. Ele tem o poder de acalmar os ventos e as ondas da sua vida. Confie nele. Se essa mensagem mexeu com você, deixa seu like, compartilha com alguém que precisa ouvir isso e não esquece de se inscrever para mais palavras de fé e esperança.